10 benefícios do maracujá para a saúde. Primeiro, diminuir ansiedade e estresse. Segundo, controlar e prevenir a diabetes. Terceiro, combater a insônia. Quarto, ajudar na perda de peso. Quinto, prevenir doenças cardiovasculares. Sexto, controlar a pressão arterial. Sétimo, combater a prisão de ventre. Oitavo, prevenir flacidez e envelhecimento precoce. Nono, aumentar a energia e o 10º benefício, prevenir o desenvolvimento do câncer.